David LP, o mais brabo de SP. Quem acompanha tá ciente, é várias correria. Viver do meu som e abandonar lojinha. Quem acompanha tá ciente, é várias correria. Viver do meu som e abandonar lojinha. Uma madrugada fria e eu no plantão das 8 às 8. A peça na cinta, a bolsa no peito e as dívidas até o pescoço. Eu arrisco 8 horas do meu dia pra 24 horas ver minha família bem. Por que que tem que ser assim? Tudo acontece porque tem que acontecer, sempre vai ter um porém. Todas as comunidades quebradinha, tocou a medley na escolinha. Bateu uns milhão só na palminha. 9 anos, né? 9 dias. Quanta dificuldade, falta de oportunidade. Dá pra contar hoje de verdade. Não vou deixar que isso me abale. É porque hoje em dia os menor tá firmão. Saí de Perus, vim parar no Capão. No desabafo surgiu mais um som. Muito obrigado, meu Deus, pelo dom. Quem acompanha tá ciente, é várias correria. Viver do meu som e abandona a lojinha. Quem acompanha tá ciente, é várias correria. Viver do meu som e abandona a lojinha.